Eu também. Ó, se o jogo cair, já sabe de quem é a culpa de ficar caindo, né? Jogamos na moral agora a missão ali junto. Eu vou cair, pô. Problema com você, mano. O jogo tá de coisa contigo. Bora, Breno. Breno, Lili e Morgana. Pô, galera, eu não vou comprar nada pra vocês aqui, porque sabe como é que é. Comer aqui um feijão. Cara, eu nunca uso essas refeições aí, mané. Vale a pena? Se pá, você não ia morrer com um hit, igual você morreu ali mais cedo, gastando ficha da gente. Pagar com voucher, esse voucher aqui é bom usar, né? Eu pago em dinheiro, mano. Eu pago em dinheiro. Comigo é só no débito. Deixa eu ver aqui, é prato de carne. Qual que é o bom? Sim, eu uso sempre que tiver que dar mais HP, cara. Cara, vê. Eu, se eu fosse você, eu pegava o que dá buff de defesa médio, velho. Peguei o boladão aqui, o mais caro aqui. Tá tomando umas porradas de skill aí. Bateu um. Saí de casa, comi pra caralho. Caralho, esse frango tá bonito. Tá bem feito pra caralho. A gente chama o cara pra jogar no flipper, o cara gasta a ficha toda, né, mano? Ah, vocês estão aí cheio de comida aí, pô. Eu não vou, eu vou na raça, meu. Sem comida, sem nada. Não, tem que se comer antes, mano. Se comer, buff desse jogo aí é tudo, velho. Não almoçar antes. Eu vou na raça. Sabe qual é essa raça, mano? É nulo. É raça ruim, né? Eu vou na raça, é ótimo. Porque a comida é a única coisa que vocês podem aumentar o AP máximo de vocês no início do jogo. Até pegar habilidade. Alguém achou o rastro do bicho aí? Eu acho que eu achei, mas eu não sei onde tá a continuação. Mas... Ué, ele aponta, pô. Só no visor é uma bosta, ele não tá apontando, não. Ah, eu acho que eu achei também, deixa eu ver aqui. Eu não sei se é dele ou do Ratalos, né? Porque tá com interrogação. O Ratalos apareceu só uma vez pra mim. Cara, ele apareceu agora ali, na última missão. Que aparece aqui é a Rati. É a Rati. Não. Lá no ninho, voando, lá em cima? É a Rati, pô. O Ratalos é vermelho. Parecia vermelho, né? Não, mas não. É verde. O Ratalos aparece. Mas tem Ratalos nesse mapa também? Tem. É, eu também. Tava catando cogumelo lá e ele apareceu na minha frente. Qual é? E aí, consagrada? É esse bicho elétrico, não é? Que é pra pegar? É. Isso. É. Achou? Deixa comigo, achei. Tô chegando aí, né? Vê se ele é fraco com a água mesmo. Tô indo aí também. Eu confio no meu PC. Falou que é água, vou mijar até aqui. É água, pô. O jogo diz que é água. Ah, pegou a arma de água? Ladrão, velho. Ah, não, tá certo, tipo. Eu vim com a arma de fogo, que a arma de fogo dá mais dano puro e tá muito melhor. Pô, brother, eu só trisquei você, que é isso. Que feio. É, ele já tá mancando já, pô. Calma, calma. Lá do mapa. Já matei esse bicho já, mané. Matei sozinho. Tô brincadeira. Hora do Chaves.
Cheguei, galera. Chovendo, né, cara? Que delícia. Nossa, eu achei muito foda esse bicho, mané. Ele vai subindo nas árvores ali. É muito maneiro, mané. Bem feito. Ô, viado. Olha lá, subindo na árvore. Muito massa. Ai, tomei um chocão agora. Derrubei. Sobe na árvore aí que eu tô de arco. Tu gosta mesmo de mim, né, seu filho da puta? Olha o Matheus ali, ó, fraquinho. Ele veio em cima de mim mesmo aí, vocês deram ideia? Ai, mas pega muita porrada na cara, né? Que delícia. Que isso, ele me vê, cara, ele fala assim, o que, que você vem carregando esse martelo, isso aqui, ó. Ainda bem que eu tô aguentando porrada pra caralho, mano, que porra. Você apanhou muito agora. Correu igual. Deixa eu molar meu martelo aqui, rapidinho, né? Afiar um fio da arma de esmagamento aqui, né? Pera aí. Essa porra, essa merda. Ih, rapaz, um anjo, o dinossauro T-Rex, corre. Ele ignora? Ele só bate. Ignorou. Não é aqui, velho. Aqui é. E os shows Nordeste. Vem cá, vem cá, vem cá. Aqui, aqui, aqui. Viado. Tomar um suco de cenoura aqui rapidinho. Mas aí, brother. Caralho, fodeu, chegou o outro. Caralho! Pô, na hora que eu ia pendurar nele, velho. Isso comigo. Bate no manel o tanque ali, ó. Tanquezão. É,
Vai correr com ela na cabeça, ó. Olha onde eu tô, ó. Se arrebentando, diabo. Como é que vocês sobem assim nos mísseis? Sobem na parede, perto? Ai, tô dando uma cabeçada toda. Gosto muito. Olha o outro aí, ó. O trepo nele também, aí, mano. Pô. Filha da puta. Ele não vai deixar a gente lutear, será? Não tem como não, cara. Ele... ele não dá dano agora. Cara, aquele... o pássaro de gelo, mano, eu trepava nele toda hora e dava um porradão, ele caía, fazia sequência. Aí pulava de novo nas costas dele. Aí pega as pegadas aqui que vai aumentando a pesquisa, mano. Peguei. Também. Quer fazer esse de novo ou quer fazer o dinossauro lá? Quem precisa? Deixa eu ver o que, que falta aqui agora pra fazer as armas de fogo e de chão. Cara, você quer fazer o quê? Deixa eu ver aqui o que falta pra fazer arma de fogo e de trovão. Vocês já conseguiram as partes já pra fazer as armas? Aí, Teteus, é... pesquisador, manel, cão farejador, manel, destruidor, quebrei duas partes do filho da puta, mano. O martelo é muito escroto. Quando você comba lá, você quebra alguma coisa. O bicho fica tudo fodido. Eu só não corto o rabo, né? Vocês têm que ter cortado essa porra aí, mano. Ah, de flecha, acho que não corta não, também. Fazer a katana de fogo e o arco de trovão. Tem que tentar fazer o... acho fazer a armadura fazer dele, né? O martelo de raio agora. A armadura dele deve ser maneira, né? Deve ter resistência a fogo, deve ser roubada. Cara, eu fiz a armadura do veneno. De quem? Do veneno? Não, do bicho lá, pô. Do Anjanat? Aham. Uhum. Então, eu tava pensando em fazer também, deixa eu ver isso que precisa. Ó, besta de trovão, posso fazer. De pós não deve ser muito bizu não, né? Caralho, eu não peguei uma glândula de raio, velho. Como é que eu guardo as armaduras que estão no meu inventário? Ah, eu preciso do Flame Sack. Acho que é do Anjanat também, né? É. Agora tem que matar ele pra fazer a espada de fogo. Que essas capinhas aqui? Manto planador, serve pra quê? Pra você planar. Você cai de uma coisa e fica voando, tem que planar.
Ah, apareceu aqui, mano, ô Lucas, pra fazer a armadura de... com as moedinhas. Tipo, uma armadura de esgrimista, tá ligado? É que vocês mataram uma vez o bicho na arena, agora vocês sabem o que precisa aí. Caralho, é roubadão, mano, armadura de 28 de defesa. É bom tu fazer essa aí, pra você fazer o resto da história aí. É, o meu já tá com... Eu preciso de moeda de Hatchan, de Kulu, de Pineapple, esses bichos eu não sei como é. Eu não consigo. Ah, isso aí é só ver o nome do coelho. Tem que aparecer na arena. Parece é, depende do evento, né? Você vai... Commendations. A armadura do anjo é maneiro, só é... Preciso do rabo dele. Ah, tenta fazer essa armadura da arena depois. Brigade. Hein, ô Kael. Tem as moedinhas da arena que a gente pegou? Vai lá em forjar equipamento que aparece a espada nova que precisa de moeda lá. Apareceu uma armadura aqui, tipo de esgrimista. Preciso ter Pineapple Coin, Hatchan Coin, Kulu Coin. Os bichos que eu nem vi ainda. Essa recomendação, commendation, um papelzinho que tu também dropa na arena, ou Lucas? Eu acho que não, isso aí vai ser uma missão mais importante que você vai precisar fazer. A gente vai enfrentar quem agora? Por mim vai no Tiranossauro. Toma! De item ainda dele? Não, eu vou fazer outras armas de fogo, então... Queria upar esse espadão aqui, ver onde qual é. Ó, tem minha quest de história aqui também, deixa eu ver o que é minha quest de história aqui. E eu tenho que ir lá na missão, ó, teoricamente, encontrar o bicho. Eu preciso de presa e película. Cara, farma suas armas primeiro, velho. Depois você vai pra história, senão você vai ficar preso e a gente não vai poder te ajudar, ó. Eu, pelo que o Lucas falou aí, falta uma área só, né? Eu já tô na última área. Colher aqui, né? Meu mel. Ah, eu tenho missão aqui de caçar o Anjanath de investigação, achei. Putz, é missão de caça de. Caiu, Matheus? Não, tô aqui. Então, pô,
Cria missão, cara. A gente tá aqui. Ah, acho que tá. Pois tá indo. O Matheus tá lá olhando a loja. Essa armadura aqui vai ser legal. O ferreiro tá lá. Ih, lá vem aquele maluco de novo. Postei, postei. Fica olhando, não compra nada nessa loja. Não compra nada? Olha só, esse bicho aqui é muito difícil de matar, o cara. Todos são. Criado aí, rapaziada. Estou pronto. A missão que eu tenho ali de história, agora eu tenho que ir lá investigar teoricamente o bichão lá, o monstrão lá da estreoida. Ah, é, vocês vão tentar impedir que ele chegue nessa daí. Bora, Kael. É foda, né? Eu tô jogando o jogo já tem uma semana e ainda fico impressionado com o gráfico. Ué, cataram tudo aqui, mano. Não deixa nada pra mim. Tudo, viado. Caralho, não. Ah, eu achava que era individual, pô. É individual. Caralho. Dá pra depositar, não? O Matheus chegou igual aqueles malucos no mercado que bota o braço e vai derrubando tudo com carrinha. Tem que comer o rango aqui, né, que vocês falaram. Vamos lá comer o rango. E aí, eu já esqueci. Hum? É a mesma coisa, pô. Então, eu pego logo lá pra não ter que pegar depois aqui. Aqui na sombrinha é muito mais aconchegante. Vocês customizam o prato ou pega o pronto já? Eu nem sei como é isso, eu pego o que dá ataque médio e é isso aí. Vigor, HP, ataque M, é isso que eu faço sempre. Ah, e tento não morrer, né, pra não perder essa porra. Pô, de 3 a 5, 3 pessoas, gente, cheguei a easy a parada. É, pra mim já tá marcado já? Um bicho aqui. É porque eu já encontrei, né, filho? Ah, a pista? Não, já encontrei o bicho, aí. Ah, não fala nada. Ah, fica no mapa, caralho. Pode bater? Oi, oi, brother. Aqui, quebrar teu nariz. Mas já tá apelando assim? É porque sou eu. Dá pra pegar o roupa dele? O foi é útil lá pra frente. Aí vê se você tá querendo lutar contra um monstro, aí vem outro pra encher o saco, você tá com o cocô nele que ele vai embora. Ah, vocês vão sofrer muito aí com a aparição tal de Pazioguez aí. Encher o saco de vocês. Sim. Confirmo. E das contas? Não, das contas, pô, gente. Existe gente boa na humanidade ainda.
Tava tão nervoso que nem percebeu a proposta. Caralho! Perdeu o celular. Tomei um Firebath. Já foi a ficha. Cara, eu tomei um susto. Ih, calma aí, deu quest failed. Caralho, acho que eu apertei o negócio errado. Ah, meu boneco, tristão. Vocês estão na quest ainda? Não, é. Eu vi na tela de derrota aqui que eu nunca tinha visto. Caralho. Acho que eu apertei a opção errada ali. Porra, mas isso não é um Firebath, é um HP full. É, mano, você tá vestido de papel crepom, pô. É, o jogo ele fica mais. O bicho dá mais dano com mais galera, né? Tô na expedição aí, deixa eu ter que voltar lá pra cidade. Fala aqui com a menina aqui, ó, Matheus. Pega a quest aqui, pô. Já era, já saí já. Pega aí então. Eu vou pegar aqui, bota. Esse cara aí, velho. Não seja esse cara, velho. Pô, vocês estão jogando essa porra todo dia, vai se fuder. Todo dia eu peguei o jogo e não se bateu. Postei. Eu sei que eu tava assim, cara. Minha tela congelou. Falei, caralho, que porra é essa, velho? Pergunta se tu quer voltar pra cidade, porra. É, tem coisa que você pode fazer na cidade, tem coisa que você pode fazer só no acampamento, né? Não, mano, no meio da quest, tá ligado? Eu morri pro bicho, ele perguntou. Criei de novo já. Agora eu vou ali, vou no chefe muscular, vou fazer minha refeição. Agora relaxa com ele. Pô, completei um monte de quest ali, mano. Vejo um amigo morrer. Fale pela primeira vez. Não vejo um amigo ser incinerado, né, cara? Que foi sinistro. Eu tenho que entrar na missão, né, Matheus? Essa investigação, o bicho não vem mais forte não, né? Bati um PF do seu Crenço ali. Cara, eu juro pra vocês, cara. Eu pensei que o PC tinha travado. Eu vou pra do nada, a tela trava e tá meu amigo Teteus no chão ali, já, churrasco. O bicho podia comer, né, a pessoa quando morre, ia ser foda, você ia ver se o colega ia ser devorado ali. Tá faltando um PC aí, nada que eu tenho. Vou comer o rango aqui também. Pega o que dá defesa. Tem um que dá defesa M, pega que é bom. Quando eu tava enfrentando ele de início, eu pegava esse aí. Porque eu não tinha armadura. Eu tomava dois hits e eu morria, velho. É difícil não, pra não caralho. Não tá aparecendo pra mim. Calma aí. Eu não entendo a resistência a elemento. Será que aumenta o que nossa armadura dá, ou... Isso. Na minha armadura não dá nada, eu me fudi, né? Ah, deve estar alguma dar uma coisinha a mais aí pra compensar. Primeiro, eu juro pra vocês, eu pensei que o bicho tinha morrido. Eu falei, pô, é? Eu ia falar mais já. Aí eu prestei. Ele botou a opção ali, eu cliquei pra sair da missão. Mas sabe por que que o Matheus esquivou do Firebath, Gael? Tá com a mochila cheia de item. Ó,
já tô pesadão. Ficando, se der mole, já vou pegar. Tá pesadão. O cara mandou um Fire Drake e tem uns caralho, fudeu, eu não consigo rolar. Tá pesadão igual a Skyrim, né? Tá se arrastando assim. Igual a Skyrim. Ai meu Deus. Tava lá, carpeado. Quando é que abre mais parada pra cultivar? Caralho, o bicho já tá aqui? Eu tava só esperando você gritar, viado. Vocês têm que tancar pra mim aí, eu sou o Ranger. Ué, eu tava tancando, pô. O bicho te pegou de longe, isso mesmo. A gente tá colado no bicho ali, mano. Lembrando o bicho. Ó, já vem em mim, ó. Sou na cara dele aqui, cara. Por que você acha que pra ele se vencer, a gente também mata uma pessoa, né? Ah, é, né? Igual Dark Souls. Ó, abriu as asas ali. A ficha é pra todo mundo ou é individual? Tá. Não, mas eu apertei a opção errada, eu acho. Acho que apareceu a opção, acho que eu apertei sem querer. Mas tem que ver. Tem missão que às vezes é menor. Investigação às vezes você pega até tempo de 15 minutos. Só duas pessoas. Pode morrer uma vez. Ó, oh, Matheus, cuidado. E eu que vou morrer. Caralho, o Magal tá sem vida ali. Caralho, essa porra não cura nada, velho. Caralho, eu tomei rajada, mas não morri. Aí, foi um rango do Cruz. Só quando ele vai rajar, tu não tem como fazer, mano. Fazer o quê? Tu chora, tu tá na frente dele. Mas tu já acha que vai pra dentro do fogo? Pro lado, pô! Ah, tá. Aqui é um Garen quase. Porra, de noite é foda, velho. Caralho, aqui é muito ruim de enfrentar ele. Ele veio lá de baixo em cima de Kael, velho. Pulou por cima de mim e foi em cima de Kael. Tá poroa. Pô, vou ter que amolar o martelo já, velho. Pô, é legal fazer live de party, né? Se tiver party. É, ele caiu? Traz ele pra baixo, pelo amor de Deus, pra eu poder dar rasteirinha lá nele. Aqui, brother, aqui. Cabra, isso. Garoto bom. Caralho, Manel, peão da casa. Caralho! Brad, eu vou ter que correr, porque ele me deu um recasado aqui, brother.
Eu vi, caralho, bro! Que ele isso? Ele atrás de mim agora. Leva ele pra baixo, leva ele pra baixo. Vai vir, Manel, vai vir, ó, vai vir. Vem no meio, esse viado. Aqui, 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 ó, tá preso no, nas vinhas. Tem as vinhas do mapa, né? Porra, gritou, diabo. E é no crânio, mano. No crânio. Desisti. Foi uma aqui, acabou o tempo, não consegui matar ele. Caralho. O tempo dele é o padrão, 50 minutos? Não, não, eles abaixaram. 35. É o bicho mais forte do jogo, tem mais HP e bota um tempo abaixo ainda. Aqui é Beyblade, meu brother. Você tá pensando que é o quê? Ai! Caralho, agora ele deu um mergulho do... Corre! Porra, ele veio atrás de mim. Ai, meu Deus. Pô, tô aqui tomando minha Coca-Cola, o bicho vem correndo. Por quê? Tô achando umas pegadas estranhas aqui, deve ser do Ratalo essa porra. Provavelmente é do outro dragão. Né? Ó, agora a Hatia vai aparecer lá, hein. Boa, tá Hatia. Subindo? Não é agora, não. Cadê ele? Esconder aqui Olha que viado! É? Levanta o martelo! Essa baforada dele que matou essa boladona ainda. Foda isso aqui, ó. Tem que afiar a porra do martelo, velho. Vou tentar arrancar o rabo dele. O rabo do bicho cai, Lucas, com o arco também? Cai. Acho que cai, sim. Só é mais difícil, eu acho. E acho que dando melhor que perfuração.
Ai, meu Deus. Já tá na metade, mano. Tá maluco. Pô, a arma de contusão pelo menos que ia demorar um pouquinho mais. Então. Só flecha de meio metro. Ó, o bicho do trovão tá vindo atrás da gente, eu acho. Ele só quer olhar só. Pensando que vai daí. Claro! Ficou em cima de mim também, Manel. Aí! Morri, mano! Tal do Teteus, né? Acabou a missão? Cara, tu viu o que ele fez comigo? Não vai nessa investigação, não, cara. Pega a quest dele normal, brother. Não, é porque a investigação é uma morte só? Como é que tá aí? Ele pisou em mim e me deu a cabeçada quando eu tava no chão, pô. Eu vi seu corpo voando longeão, mano. Caralho! Só faltou fazer aquele brilhinho da Equipe Rocket, mano. Ah, o bicho matou com o combo ali, não vai fazer nada, a gente vai reagir, pô. É, cara, essa galera aqui fica gastando ficha. Pega o opcional, Matheus. Que aí tem. Eu não tenho o opcional dele, se vocês tiverem. Ah, você já matou ele uma vez, você tem, pô. Mas pode olhar. Outros podem criar, tu já fez a principal dele, já dá pra fazer. Eu vou criar aqui, então. Usa outra arma, mas... Talvez o arco não é tão interessante quanto ele, não. Não, é bom, pô, é tranquilo. O problema é que ele matou com duas porradas. Me deu um combo ali, tava... Engraçado, ô Lucas, é que você não tá vendo, foi assim. O bicho pulou pra um lado, aí o Matheus falou, caralho, pulou em mim, aí o bicho voltou, pum, como que um só ver, Matheus, quando ele ficar piscando vermelho, que ele tá agitado, véio, sai de perto, que esse bicho é agitado, não é um inferno. Véio. Pior, cara, que foi foda, que era só o Matheus voando assim, eu falei, caralho. Ele pulou em cima de mim e Manel, aí os dois tomou dano, ele caiu. Aí ele foi e virou. Ah, Manel não, virou pra mim e bateu quando eu tava no chão. Não, ele pulou em mim, aí depois ele foi direto no Matheus. Deu dois porradão. Eu não consigo dar join em você, tem que sair da expedição? Não, pô, vai no board. Pô, pior que o bicho tava quase morrendo, mano. Porra! Tava só um pouquinho, mano. Na próxima, a gente deixa o Matheus na base. É, né? Não, ele tem que vir, pô, porque tem um minuto só pra pegar o loot. Pô, o cara que mais precisa da parada vai ficar na base, é, foda. Pior que quando eu vi ele armando pra pular, eu falei, cara, essa porra pegar o Matheus vai ser uma porrada só. Missão feliz, essa é. Porra, uma porrada, saca. Agora foi duas, mas ele deu um combo. Mulher quando no chão, toma uma porrada. É, foi engraçado, né? Eu ainda acho jogar com o multiplayer dele mais difícil, velho. Ou o fato de ele aumentar o dano, velho. Não aumentar o número de vidas, essas paradas. Pega a comida aí, cara. Pega aí,
essa aqui é a arena que eu falei que eu fico fazendo. Que é mais simples. E tu pega o negócio igual, o loot? Ih, caiu a internet, o negócio aqui. Caiu a internet. É, entrou de novo, pô. Você tá aqui, mano? Eu tô. Tava demorando, né? Vou sair aqui, voltar pra base. Como aqui, é que é, falaram? Como é que é que falaram aí, cara? Se caiu a internet, é culpa de quem? De Manel. Ai, caralho. Caralho, aqui é tipo bondinho. Tenta me convidar aí de novo. Não sei quem virou. E entrar em sessão. É sessão de amigo, né? É. Caralho, e esses negócios aí? Aqui tem arma. Tem que levar? Você pode pegar se você for usar uma das metais. Meu irmão, você já viu o tamanho do meu martelo? Pra que eu quero um besta? Eu gosto desse combo aqui, ó. Pum. Entrei no servidor agora. Caralho, acertei o Caio, mano. Não dá dano, mas tem. Caraca. Eu bato no Breno, às vezes. Até uma milhada de Breno que tem no É, eu fiz pra todo mundo, amigo. Não tem isso, não. Eu gostei dessa roupinha daqui. O meu gato tá com a roupinha do lagarto do trovão. É tipo uma roupa de frio. Legal. Bora lá. Cheguei. Vamos tentar matar antes dele chegar perto aqui aí, né? Sou cheio da puta. Dá pra ficar aqui de cima? Dá, pô! Dá sim, ó. É. Eu fico atirando flash daqui, pô. É, ele subiu. Porra, eu desci, né? Cat hack, aqui, ó. Pô, brother, ele não é pior de lutar, não. Caralho, esperou descarregar a parada pra mim. Eu tô sem rango. Desci. Essas arenas elas vêm como opcionais? Ah, caiu de novo, mano. Aí é foda. Ué, mas por que que tá caindo assim? Sei lá, é meu PC. Vou fechar o jogo e abrir de novo. O mal que aqui eu não posso usar o macetão da bebê. Tá caindo de novo aqui, mano. Mas foi só pra agora. Eu vi que você está criando. Pra quem criou? Caio? Então, talvez foi isso. Não foi isso, não? Então, aí eu caí e ele ficou como roxo agora. Sabe. Eu entrei e caí de novo já. Fechei o jogo e abri agora.
Ué, mas ele não tinha me acertado não, cara. Mesmo assim, eu tô com a roupa de proteção ao fogo. Ele dá mais dano aqui. Ah, porque tá uma galera. Caiu? E eu tava conectando quando você tava caído. É, tem que conectar a minha sessão agora. E aí, reseta o bicho? Ele tá paradão aqui, mano. Não, a gente pode tentar entrar na sessão de Manel agora, né? Talvez. É eu e você, Breno. Vambora. Nem tá aparecendo a sessão de Manel pra mim aqui. A minha sessão tá toda bugada, mano. Ah não, eu caí aqui, pô. Ah, então você vai ter que sair. Né? Então caiu geral. Vou criar uma nova. Como que eu saio daqui? Morto, né? Não, aperta start, dá um toque pra direita e retornar pro negócio. Oh, o Matheus de Rocha estava dando certo, agora que... Criei outra. É. Criei mais uma, hein. Tá, mas como... Calma aí, deixa eu entrar na sessão online... Não sei, mas tem que ir na parada. Porra, demora pra caralho pra aparecer. E eu acho que eu vou ter que fechar o jogo também. Tá nem criando sessão online, nem vendo a parada do Matheus. Ai, ai. Vou tentar convidar vocês. Essa arena aqui tem eventos? Eu quero matar esse T-Rex com o Matheus, hein. Tá fácil não. E aí, Manel? Tá, tô logando.
Esperando cair. Caralho. Ué, meu controle zoou? Pode startar vocês dois, eu tenho que abrir o jogo ainda. Porra, sério, cara? Meu controle zoou, mano. Porra. Tá falando? Como o controle original do Microsoft, galera, 4 é para zoado. Tem que reiniciar o PC. Tá fazendo, vai. Ele quer SSD. Ferro, cara. Deixa eu abrir o programa. Ah, como é que teu programa. Teu controle de original? Let's Play 4. Já volto já. Por quê? Só porque você... Eu mudei o quarto aqui. Eu peguei o quarto de Ah.
Do nada ele dessa porra. É, quando dá, fica aparecendo conectando porque iniciou o jogo nisso aqui no Steam. Porque... As paradas, as brigas foi improdutiva, mas foi muito divertida. Ah, matamos lá o lagartinho, o trovão. É. Pô, engraçado, ele é mais rápido, né? Entrei na missão de história aqui pra ver enquanto isso. Ó, posso usar o flare aqui pra vocês, eu tô na missão de história aqui. Aqui é um flare aí, ó, de socorro. Aí, na moral, se o maluco comesse tudo isso que ele come aqui antes de ir pra porrada, ele ia cagar nas calças. Porra, não fale não.